Os eleitores decidiram nas urnas quem vai comandar Santa Catarina pelos próximos 4 anos. Em uma disputa confortável, Jorginho Melo foi eleito com mais de 70% dos votos. Luiz Inácio Lula da Silva também foi eleito. Com uma diferença apertada de 2 milhões e 100 mil votos, Lula derrota Jair Messias Bolsonaro. E veja também, segundo turno tem auditoria de urnas em Santa Catarina. Justiça autoriza pagamento de precatórios e ainda conheça o auditório Antonieta de Barros e o motivo do nome dado ao espaço. Esses são os destaques de hoje no Jornal do Parlamento. Boa tarde para você. Santa Catarina tem novo governador eleito a partir de 1º de janeiro de 2023. E o Brasil também tem novo presidente da República. Ambos foram eleitos ontem. Jorginho Melo é eleito com votação expressiva. Lula entra para o ineditismo de ser o primeiro presidente a assumir o posto por 3 mandatos. Luiz Inácio Lula da Silva, eleito presidente do Brasil, e Jorginho Melo, eleito governador de Santa Catarina. Esse foi o resultado do segundo turno das eleições, realizado em todo o país neste domingo, 30 de outubro. Lula, do PT, foi eleito com mais de 60 milhões e 300 mil votos, o equivalente a 50,9% do total. Jair Bolsonaro, do PL, recebeu quase 58 milhões e 200 mil votos, 49,1% do total. Na votação para presidente, novamente, Santa Catarina deu mais votos para Bolsonaro. 69% dos catarinenses votaram no atual presidente, contra 30% que votaram em Lula. Ainda assim, a quantidade de votos não foi suficiente para mudar o resultado nacional. Já na eleição para governador, Jorginho Melo, do PL, foi eleito com quase 3 milhões de votos, 70% do total. Décio Lima, do PT, conquistou 1 milhão 237 mil votos, o equivalente a 29% do total. Ainda na noite de domingo, Jorginho Melo esteve no Tribunal Regional Eleitoral, onde falou sobre a eleição. Agora vou reunir, vou indicar as pessoas que vão fazer a transição junto ao governo de Santa Catarina, de forma muito respeitosa, né? Da minha parte vai ser assim, eu tenho certeza que na parte do governador também. Eu vou indicar depois da manhã, ele já fez um decreto, uma portaria, um decreto, colocando nomes, secretário da Fazenda e mais algum. Eu vou fazer também, não muitas pessoas, para ir tratar do governo. Dados a gente já tem. Claro que a gente já estava colhendo dados, mas vamos fazer de forma oficial para fazer a transição sem nenhum sobressalto. Jorginho também falou sobre quais devem ser as prioridades do futuro governo. Primeiro é o mutirão da saúde, né? Isso está mais claro, né? Junto com os hospitais filantrópicos, com os hospitais regionais, nós vamos fazer um mutirão pagando um plus mais do que o SUS paga. Por exemplo, uma catarata paga R$ 400. Vamos combinar com os médicos para pagar mais 400 e eles poderem fazer no sábado de manhã, no sábado de tarde, no domingo de manhã, para limpar isso, para aliviar a dor das pessoas. Acho que o Estado tem que ser propositivo, estar ao lado de quem precisa do braço forte do Estado. Para que a imprensa pudesse acompanhar a apuração das eleições, o TRE catarinense montou uma estrutura especial na sede da entidade, no centro de Florianópolis. Desde as 5 horas da tarde, os percentuais dos votos para presidente e governador podiam ser acompanhados ao vivo em vários telões. Um desses telões mostrava o resultado das eleições suplementares de Canoinhas, no Planalto Norte Catarinense, onde Juliana Maciel, do PSDB, foi eleita prefeita com 38,37% dos votos e vai substituir o atual prefeito e vice, que foram afastados por problemas com a justiça. Ao longo do dia, em Santa Catarina, mais de 4 milhões e meio de eleitores compareceram às urnas em todos os 295 municípios catarinenses. Muito tranquila, nós registramos até o último boletim das 16 horas apenas 20 ocorrências, ocorrências relacionadas à boca de urna, transporte irregular de eleitor, propaganda irregular. Então, ocorrências simples que foram resolvidas no local através do termo circunstanciado, que revela a tranquilidade que foi.
Para o segundo turno das eleições, a Justiça Eleitoral preparou mais de 3.500 locais de votação, com cerca de 16.600 urnas. As eleições foram consideradas tranquilas pelas entidades que participaram da organização do pleito. Foi tranquila, não tivemos muitos sérios incidentes, tivemos aqueles típicos de eleição, né? Compra de votos, boca de urna e também extremamente e devidamente apuradas pela Polícia Civil e pela Polícia Militar, imediatamente. Tudo ocorrendo dentro da normalidade, à exceção de uma sessão eleitoral onde foi convertida em voto em cédula de papel, no município de Salete, mas o resultado foi a contento, porque conseguimos recuperar as informações que tinham naquela urna até então, compor com os da cédula e emitir o resultado daquela sessão. Fora isso, as outras ocorrências todas dentro do esperado. Neste segundo turno das eleições, o TRE realizou mais uma vez a auditoria de integridade das urnas, com o objetivo de comprovar que não existe possibilidade de fraude no sistema brasileiro de votação. O teste foi feito aqui na Assembleia Legislativa. O TRE de Santa Catarina montou uma grande estrutura no hall do Palácio Barriga Verde, sede da Assembleia Legislativa, para a realização da Auditoria de Integridade das Urnas Eletrônicas, que comprova a segurança do sistema de captação e contagem dos votos. Das 8 horas da manhã às 5 da tarde, mesmo horário e data da votação oficial do segundo turno das eleições, servidores da Justiça Eleitoral transferiram votos registrados em cédulas de papel para 25 urnas eletrônicas e computadores. Às 5 da tarde, horário do início da apuração oficial, começou também a contagem dos votos do teste, para comprovar que não há diferença entre o voto digitado e o contabilizado. Os votos utilizados no teste são fictícios, registrados em uma eleição simbólica que contou com a participação de crianças e adolescentes de até 15 anos de idade. Já as urnas eletrônicas usadas na auditoria foram definidas neste sorteio, realizado um dia antes também na Assembleia Legislativa. As 25 urnas sorteadas já estavam configuradas e lacradas para a votação de domingo, cada uma de um município diferente. Logo após o sorteio, elas foram retiradas das sessões e trazidas para a capital pelas forças de segurança. As sessões eleitorais que cederam as urnas para a auditoria receberam equipamentos reserva para o dia da votação. A realização da auditoria no Palácio Barriga Verde foi viabilizada por um memorando de entendimento assinado pelos presidentes da Assembleia e do TRE. A Assembleia Legislativa foi escolhida para o teste por ser um local aberto ao público e de grande circulação de pessoas, para que qualquer cidadão pudesse acompanhar o processo. Todo o teste foi transmitido ao vivo pelo canal do TRE no YouTube e acompanhado por uma empresa de auditoria contratada pela Justiça Eleitoral. Esse teste já é realizado há 20 anos em todos os estados brasileiros. A diferença é que, pela primeira vez, tanto no primeiro como no segundo turno, o número de urnas auditadas aumentou de 4 para 25 por determinação do TSE, dando mais confiabilidade à auditoria. O resultado foi fantástico porque lá se pôde comprovar que as informações lançadas na urna a partir da leitura de uma cédula em papel são idênticas, comprovando a transparência e a lisura do processo em urna eletrônica. O nosso experimento em Santa Catarina foi muito positivo, em razão do memorando de entendimento que firmamos com a LESC, porque fazemos num espaço público, na Casa Legislativa do Estado, né? E isso é algo que envolve mais agentes do Estado num procedimento que deve ser respaldado por todos, porque é uma audiência pública. Além da auditoria de integridade das urnas, o TRE também fez parte de um projeto piloto do TSE, que testou em 19 estados o uso da biometria do eleitor na liberação da urna eletrônica na hora de votar. Este teste foi feito em duas sessões da Escola Professor Henrique Stodic, no centro da capital, selecionadas no mesmo sorteio de sábado.
Este sorteio também definiu 8 sessões do Estado para o teste de autenticidade do sistema eletrônico de votação, realizado nas próprias sessões às 7 horas da manhã do domingo, antes de começar a votação. Este outro teste é realizado por um juiz eleitoral e acompanhado pela OAB, Ministério Público e partidos políticos. O objetivo é verificar se os sistemas contidos na urna são íntegros e os oficiais do TRE. Todos os testes comprovaram a integridade do sistema brasileiro de votação. A seguir, Justiça libera pagamento de precatórios. Já estamos de volta. Desde o fim de agosto, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região, em Porto Alegre, iniciou o pagamento de precatórios originados em processos judiciais transitados em julgados de salários e outras verbas consideradas indenizatórias. Estão disponíveis para os catarinenses o pagamento de precatórios que tiveram origem em processos já transitados em julgado de salários, benefícios previdenciários, entre outras verbas indenizatórias devidas pela União. Segundo o TRF4, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região, cerca de R$ 3,4 bilhões vão ser pagos aos habitantes do estado de Santa Catarina. Mas, em razão de uma limitação orçamentária instituída por uma emenda constitucional, apenas 48,31% deste montante serão pagos ainda em 2022. A ordem de pagamento de precatórios respeita a preferência que está prevista na Constituição Federal. Os valores são pagos primeiro para quem tem 60 anos ou mais, para os portadores de doenças graves ou deficiência, para os que têm para receber até 180 salários mínimos por precatório. Para receber o pagamento de forma presencial, aqueles que têm direito podem ir a qualquer agência do Banco do Brasil ou da Caixa Econômica Federal. Aqueles precatórios que exigem alvará para serem expedidos são exigidos pela Justiça Estadual. Para consultar se o pagamento está disponível, basta acessar o site do TRF4. Boa notícia para começar a semana. Agora vamos saber como está a programação desta semana na Assembleia Legislativa. Rubens Cardiga tem os detalhes. Boa tarde, Rubens. Boa tarde, PC. Acontece logo mais, a partir das 14h, uma reunião com a equipe que faz a avaliação das empresas que participam do troféu de certificação de responsabilidade social. Essa é um programa e uma premiação já tradicional aqui do Parlamento Catarinense, que premia empresas de pequeno, médio e grande porte, além das organizações não governamentais. Lembrando que a entrega do certificado e dos troféus acontece no dia 5 de dezembro aqui na Assembleia Legislativa. Essa é uma das ações da agenda do Parlamento de Santa Catarina nesta semana. Nesta terça-feira, dia 1º de novembro, tem reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação às 10 horas da manhã no plenário. No mesmo horário, se reúnem integrantes da Comissão de Constituição e Justiça, na sala das comissões. Já às 14h, tem sessão ordinária. Na quinta-feira, dia 3 de novembro, os parlamentares se reúnem em mais uma sessão ordinária no plenário, às 9 horas da manhã. Já na sexta-feira, dia 4, tem a abertura da solenidade do evento coletivo Negras e Negros do Judiciário de Santa Catarina. E toda a agenda da Assembleia Legislativa você pode consultar no site também. Depois do intervalo, conheço o auditório Antonieta de Barros e o motivo da escolha do nome. Já estamos de volta. Antonieta de Barros, a primeira mulher negra eleita deputada. Dá nome a diversos espaços públicos e também é tema de livros. Aqui na Assembleia Legislativa, o auditório do Palácio Barriga Verde e um programa de estágio para pessoas afro-brasileiras em situação de vulnerabilidade social tem o nome dela. Quando a Assembleia Legislativa de Santa Catarina inaugurou o prédio anexo, o Parlamento Catarinense passou a oferecer à população o que é hoje um dos espaços para a realização de eventos mais movimentados da capital, Florianópolis. Ao longo dos anos, o Auditório Antonieta de Barros vem sediando audiências públicas, seminários, cerimônias e outras solenidades realizados pela própria Assembleia ou por qualquer segmento da sociedade que solicite a utilização do local. Reivindicações de agricultores, professores, profissionais da saúde e de tantas outras categorias já marcaram a história do auditório. Mas por que Antonieta de Barros?
O auditório recebeu este nome por meio de uma resolução da mesa diretora publicada no dia 20 de novembro de 2006. A intenção foi fazer uma homenagem à primeira mulher negra a assumir um mandato popular no Brasil. Antonieta de Barros era professora, jornalista e escritora e, no início do século XX, foi deputada estadual e deputada constituinte no Parlamento Catarinense. Ela foi também a primeira mulher eleita deputada no estado. Antonieta de Barros nasceu em Florianópolis no dia 11 de julho de 1901, em uma família muito pobre. Ela era filha de Rodolfo de Barros, que foi escravo na Bahia, e de Catarina de Barros, que foi escravizada em Lages e, quando liberta, passou a trabalhar como lavadeira na capital. A professora e pesquisadora Jeruse Romão é autora de livros sobre Antonieta e conta esse difícil início de vida da futura parlamentar. Fica muito evidente o esforço que essa mãe lavadeira ela vai estabelecer para a vida da família, para que as filhas e os filhos não sigam os mesmos caminhos e os mesmos percursos que ela. Então nós vamos ver Antonieta ingressando na escola primária, depois ingressando na escola normal. Antonieta chegou a fundar e a dirigir alguns periódicos nas décadas de 20 e 30. Também escreveu o livro Farrapos de Ideias, mas sonhava com um cargo público como professora. Como de início não conseguiu, ela e a irmã decidiram se tornar empreendedoras. Ela vai dizer que, como ela não tinha quem a indicasse, um pistolão que a indicasse para a escola pública, para ser professora da escola pública, então ela tratou de criar uma escola particular e ela diz, para dar um pouco de sustento e conforto para minha mãe. Ela também se preocupa com isso, né? Já que a mãe, além de ter sido uma mulher escravizada, na pós-abolição, o trabalho também não foi menos pesado, né? Então ela tinha bastante ciência e era uma família matriarcal. Conta a história que o empreendimento foi um sucesso e que, em alguns momentos, a escola não conseguia atender tanta procura. Finalmente, em 1933, Antonieta consegue o tão sonhado emprego no Instituto Estadual de Educação, nomeada por Nereu Ramos. Entrou como professora substituta e, mais tarde, já na década de 40, chegaria à direção. Ainda em 1934, na primeira eleição em que as mulheres brasileiras puderam votar e ser votadas, Antonieta se candidatou a deputada estadual pelo Partido Liberal Catarinense. Ficou suplente, mas o deputado eleito Leônidas Coelho de Souza não tomou posse e ela foi convocada. Nenhuma mulher tinha conseguido este feito e, para uma mulher negra, então, foi uma conquista ainda mais significativa. Antonieta foi deputada constituinte em 1935 e se tornou a relatora dos capítulos da nova Constituição do Estado sobre educação e cultura e funcionalismo público. No dia 19 de julho de 1937, presidiu a sessão da Assembleia Legislativa, ano em que teve início o Estado Novo e os parlamentos de todo o país foram fechados. Em 1945, com a queda do regime e início da redemocratização do país, Antonieta disputou de novo o cargo de deputada estadual, agora pelo Partido Social Democrático, o PSD. Se tornou segunda suplente e, em junho de 1948, foi convocada durante afastamento do deputado José Boabaide. A então diretora do Instituto Estadual de Educação foi, mais uma vez, a única mulher no Parlamento Estadual. É de autoria dela a lei que instituiu o Dia do Professor em 15 de outubro e o feriado escolar, mais tarde adotados em todo o país. Ela também criou os cargos de diretor e inspetor escolar e, entre outras bandeiras, defendeu o concurso público. A servidora da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, Marilu Lima de Oliveira, é ativista do movimento negro na capital e tem Antonieta de Barros como referência de vida. O irrefutável é pensar
todas as reivindicações do movimento negro à época são atuais hoje. É muito triste que as reivindicações do passado ainda estejam tão presentes em nossa sociedade. Portanto, Antonieta de Barros é um ícone para nós, militantes do movimento negro. É a pessoa que conseguiu, que chegou lá e que fez da sua vida um instrumento de luta, uma relação de combate. O mais importante de Antonieta é essa semente que ela deixa, capaz de reverberar muitas coisas. Bela história. E o Jornal do Parlamento fica por aqui. Outras notícias você confere no site, nas redes sociais da Assembleia Legislativa. Continue com a gente, tem muito mais na nossa programação. Uma ótima tarde, uma ótima semana e até amanhã.